Igual digo o mundo. Se eu inventasse, inventou essa desgraça, mandava matar o quê? Você não vai trabalhar? Trabalhei muito, eu trabalhei 35 Você não anos. gosta de não trabalhar do trabalho? Trabalhei 35 anos, eu trabalho na Adriatic. Descativei bastante, hein? Eu na minha adolescência eu era Cara, ó, a sobrinha do Zé Padeiro, a senhora Baraldi, aquela menina era meu essa não é hora. Eu tive a oportunidade de ser um cara bem de vida, acabei pegando uma desgraça de uma peste, de uma... mas tem que engravidar ela.